Oi meninas, tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu vim mostrar passo a passo de uma unha que fazia um tempinho que não era feita. Então eu vou mostrar pra vocês como que eu corto, como que eu lixo, como que eu esmalto. E eu também fiz uma decoração simplesinha pra quem gosta de um pouco de decoração, mas de uma coisa delicada. Eu fiz aí com um glitterzinho. E lembrando, se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve, ativa o sininho, porque assim, toda vez que eu postar um videozinho novo, o YouTube vai te avisar. E se você quiser ver mais videozinhos daqui do meu canal, é só clicar aqui em cima no izinho. Oi meninas! A gente vai transformar essa unha aqui. Acho que tá bem boa, né? Essa unha. Acho que tá bem novinha, né? Bem, ó, top. Então eu vou começar removendo com a minha acetona, que eu uso, a minha preferida, Cruzeiro. Deu uma quebradinha. Agora eu vou cortar a unha dali, porque tá uma quebrou, ela quer diminuir mesmo. Eu vou usar meu alicate. Aqui tá esterilizado, mas o alicate que eu uso é o da Mundial. Esse daqui é corte reto, ó, a pontinha reta. Ele é pra corte de unha mesmo. Quando a unha não é muito comprida, que nem o dedinho, assim, muito larga, eu quero dizer, eu prefiro já cortar de uma vez só, porque evita quebrar. Mas nesse caso aqui, dessa outra unha, não vai dar. Aí eu corto de um lado pro outro. Aqui acho que eu já consigo. Quando a unha não tá muito curvada, eu consigo. Aqui, que nem na dedão, eu já não consigo. Eu gosto de cortar direto para evitar a trinca. Nossa, esse alicate de resposta, hein? Esse é. Pra lixar, eu uso essas lixinhas pequenininhas, descartáveis. Eu gosto de usar o lado mais grosso, que eu acho que é bem mais rápido. Agora a unha dali tá com um pouco de ondulação. Eu vou usar uma lixinha aqui que é dessas quadradinhas pra tirar a ondulação. É uma lixa bloco, sabe?
pra quem é manicure e quer usar em cliente, eu recomendo que corte, use e descarte. Isso daqui vocês podem fazer a cada tipo 15 dias, não precisa fazer toda semana. É só para tirar um pouquinho do amarelado que tem na unha e um pouco de ondulação. Agora eu vou borrifar a água para tirar esse resíduo de pó de lixo.
Agora a gente vai usar esse esmalte da Vult aqui. É coleção de inverno. Queijos e vinhos. Gente, eu vou usar um pouquinho de glitter aqui só pra fazer uma decoração, ó, esse glitter 3D da Impala, muito lindo. E o extra brilho que eu uso é esse daqui da Ideal, ó, com óleo de argan. Ficou bem sutil aqui o brilhinho, ó. Um bicho entrando. Então, meninas, esse foi o resultado. O brilhinho ficou assim bem sutil, ó. Bem lindinho. Deixa eu mostrar outra. E a unha ficou do jeito que a Li gosta, quadradinha. E a unha ficou do jeito que a Li gosta, minha cliente. Curtinha, mais ou menos, quadradinha, básica. Nossa, gente, hoje tá muito barulho aqui. Básica, mas com leve brilhozinho aqui. Vocês gostaram? Então, só pra lembrar, o esmalte que eu usei foi da Vult, queijos e vinhos. Esse daqui.
Aí o glitter que eu usei foi esse daqui da Impala, ó. Viva com Amor. É um glitter 3D. E o Extra Brilho que eu uso... Ah, essa daqui foi a base, né? Que eu usei no comecinho, a base de cetim. E o Extra Brilho que eu uso é o da Ideal também. É esse aqui com óleo de argan, é muito bom. Gente, não é porque tá escrito que é com óleo de argan que é óleo não, tá? É só uma composição que tem aqui, mas ele é um extra brilho comum. Tá bom? Só que ele é transparente, eu não gosto de extra brilho roxinho, porque como eu falei, eu acho que muda um pouco o tom do esmalte. A não ser que eu queira mudar, né? Quando eu quero mudar, tudo bem, mas eu não quero mudar o tom do esmalte, então eu prefiro usar o transparente. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Tchau! Põe aqui, né? Ali, sua mão. Pode ser só essa. Fazer um coraçãozinho. Espero que vocês tenham gostado. Eu fiz com muito carinho, assim como os outros. E lembrando, se não se inscreveu no canal, se inscreve, ativa o sininho para o YouTube te avisar toda vez que eu postar um videozinho novo. Obrigada, beijos e tchau!